Ok, estamos no Fujiwara no Sato. Este é o primeiro edifício. Vou tentar vir aqui para a sombra para vos mostrar o guia que nos acabaram de dar na entrada. Isto é um sistema incrível. Então é assim, este é o mapa da coisa que nós vamos percorrer agora. E vocês na entrada pagam um audioguia que é isto. Carregam aqui no Power. E depois selecionam a língua inglesa. Selecionam o inglês aqui no próprio guia. Deixa eu ver o topo do guia. Do outro lado. Boa, obrigada. Então, aqui no guia, vocês selecionam inglês. Não selecionam fumigo, selecionam inglês. Agora não dá para ver aqui, dá. Ok, pronto, este aqui tem várias línguas no audio guia. Vocês selecionam aqui a língua inglesa com isto. E depois, ao longo do audio guia, vocês vão carregando no sítio onde tem o símbolo do som da coisa. Portanto, vocês vão andando aqui no mapa. E quando virem, por exemplo, o número 2, vêm aqui ao número 2 e carregam com isto no sítio onde tem o som. Vamos tentar exemplificar para as pessoas verem como é que funciona. Então, vou ligar o power. Já está no inglês. Viram? O que é que ele fez? Falou. E agora vou carregar o 2. E nós ainda não estamos no 2, mas para vocês verem. Não é aqui onde diz 2, é aqui. Heian Hall Trick Art Attraction. Heian Hall Trick Art Attraction. Estão a ver? Eu não percebo como é que esta tecnologia funciona. É completamente louco. Mas ele começa a falar. The Sashi Fujiwara Heritage Park runs a contest where the most interesting photos are posted on the park's website. Agora ignorem, vamos pôr o volume. So take a moment to see what kind of contest. Estão a perceber? Vocês usam este sistema. Obrigada, Fumiko. E vocês vão andando pelo parque. Isto está super bem marcado. E vão vendo e ouvindo no audioguia a explicação de cada coisa. Então, o que é isto? Fujiwara no Sato. Então vamos tentar explicar às pessoas que não perceberam o que é isto. Primeiro, nós estamos na prefeitura de Iwate. Nós alugamos carro para vir até aqui. Eu acho que o mais prático é alugar carro. Realmente, em termos de transportes públicos, este sítio não parece ser muito bem servido de transportes públicos. Se vocês estiverem a fazer uma excursão organizada, sim, conseguem cá vir ter, mas... Isto é lá dentro? É aí. É, vamos tirar a foto lá dentro. Se vocês estiverem a fazer uma excursão organizada, dá, mas se vocês estiverem só com um grupo mais pequeno, compensa largamente alugar em carro e virem cá. E este sítio foi... Este sítio foi criado para fazer uma série de TV, não foi? Ou foi só um filme? Não, acho que foi uma série de TV. Ah, sim, para tirar o filme. Também para como mostrar... Educativo. Nós para naquela época que, como shogunate... Sim, da época real. Fujiwara-san. Sim. Fujiwara-san, Fujiwara. Sim. Como dominava. É que, sim. Quando o clã Fujiwara era o clã mais importante da história do Japão. Como criaram, o Tokugawa. Sim. Criaram aqui, portanto é basicamente, é uma mistura entre parque temático e sítio de recriação histórica. Inclui tudo, inclui áreas militares, áreas civis, áreas nobres, workshops, templos. É um sítio onde vocês estão no meio das montanhas, não há prédios, não há linhas elétricas, não há nada, porque o objetivo era realmente filmar aqui uma coisa histórica. E depois a coisa foi adaptada para ter também um lado educativo e também podem ver aqui, estamos a começar a ter as folhas vermelhas nesta zona, então também podem ver aqui na altura em que as sakura estão a florescer ou na altura em que as folhas estão a ficar vermelhas. As estradas aqui nesta zona são lindíssimas e, como veem, isto é um sítio de trick art, ou seja, parece que está lá, mas não está. E é muito giro e tem aqui, faz lembrar as figuras de convite dos azulejos pombalinos, esta também, está muito gira. E isto é surpreendentemente acessível do ponto de vista do preço e é uma coisa ótima de fazerem com a família para terem um vislumbre do que era o Japão histórico.
Esta parte do trick art é assim mais de brincadeirinha, mas é ótimo para fotografias. Pessoas que nós vamos entrar, e depois eu paro de filmar e filmo mais tarde. Pessoas que querem fazer fotografias engraçadas para Instagram e tal. É espetacular. Onde é que tu te foste pôr? Está muito bom. É a minha colega. A tua colega. Muito, muito bom. Pronto, nós vamos explorar aqui o Fujiwara no Sato e vamos-vos dando notícias. Até já.